Hey, me chamo Bombini na un outro podcast. Ora que nós vamos ver Rufo Mbisa. All right. Bombini arriba nos YouTube channel. Yes, me tá mais contento mesmo que join us. Riba dia de hoje para um outro podcast sumamente interessante. Maneira como toma nota que está aqui na Corsol, me diz, não, botini bem. E sem mais preâmbulo, sobre mim que dedicar a duração poesia podcast aqui completamente na motivação, na inspiração, na sua história, na seu testemunho. Ora, tu passar lá cá e sinta, me diga que não contaminada. Nós estamos agora trocos para a hora aqui na. Junto conosco nós temos Stacy. Contado do. Danke. Itu vai bom contar com. Mas bom mesmo, bom menino que nós, Stacy, me gusta mais um rato passar. Me diga o que nós temos chamado Stacy of Stephanie. Me diga me chamar Stacy para a Steph da Cinta. I love that. Babai com 14 anos Holanda. Boa começar bo gospel career par de tempo passar, bo second single tá out, anto me tini bisa, I just love it. Thank you. I just love it. Conta-me tudo, maneira que já acaba mabisabo, nós está dedicar turcos de podcast aqui para inspirar, para motivar. E denga aqui me te quer que perdona conteúdo real. Mas sali na Bissau, me gusta bo capsule, bo dico me Ruf, tem uma história enorme. Exactly. Me te sinti que história enorme, assim na profundo como que começar com a mesora. Tell me all about it. Nou, dat eigenlijk, ik heb zelf in depressie, kwam minder met de suicidal também destijds. Então, helaas, mijn corpo a give up zotrás. Dus, ora maar keren, me acaba com depressie, me acaba com suicidaliteit. Mijn corpo bisa me doei bij Sinta de rolstoel eventjes. Ga even bijkomen. Então, ja, met de kont even vrolijk, maar dat is het niet. Gewoon, ik raak verlamd. Então, mijn linkerarm out of order, mijn linker gelaat out of order. Uiteindelijk, ja, natuurlijk moet ik passa tempo in hospital. Dus, luna largo, me dormi in hospital. Então, eu tinha bem largo preto, na largo schouderlengte preto. Então, ja, op een gegeven moment, je hebt dat banjo in het hospitaal. Maar gewoon sinds die gewoon vies, wil ik bijna zeggen. Gewoon niet schoon, niet jezelf. Gewoon echt een out-of-body experience. Ik koerp op het op dat moment dat de pas komen, voel je bijna. Dus ormee ik kaas voor het hospitaal met die, ja doei, ik ga alles eraf scheren. Mega kaas, mijn buurvrouw die komt mee. Ik heb een tondeuze. Breng het, maar pela anto. The rest is history. Maar pela anto, maar verfblond, zo. Me dá para sentir me echt outro rende. Laga nos rewind rato. Você com mental health durante o último ratico nang aqui. Tá tema com mais e mais nós durf eigenlijk papapje DJ. Por fim. Nós temos durf, nós temos coragem para papia DJ. Kiko ahibabo na suicidal thoughts, na pensamento na van minuqueta aqui não mais. Agora basicamente de out of body experience tá algo com dois de me invitado nang também mencionar de nang sessie e agora que não me tem mais meu compreendimento de topic também, pero para cada gente é outro sim, Stacy. Conta-me como chega em não, hibami em não, Stacy. Me estava a ontmoeten com a Aya op 19-jarige leeftijd, então me estava a verteken die give up. Então, sei tabu que me estava a verdringen alles, me estava a push it all away. Se algo erg passa com me, nothing happened. Always smile and move on. Mijn korp langzamerhand, dat sla alles op. Mijn mente, dat sla alles op. En op een gegeven moment, mijn stage, die kom je... Wat weer aan de hoop flaco. Bij sossegando. Net met dat bij kaba, mijn stage. Plus met dat een abusive relationship. Dat ding narcissistic personality disorder echt diagnosed eigenlijk. Wow. Dus is hij in de tussentijd de persoon dat wat wanneer push me down.
En met dat hoe fake kaas, maar met tra. Dus met dat echt stort me meest ding met stage, trabajo slash die twee. En de oren hebben ze aan tutelodoki, ga sudderen thuis, dingen zei, mi kamis, mi por handel. E die kon no busca ajuda na e momento Stacy. Pas sombra me tava dat ding ajuda kaba, me tava den terapie pa ADHD. Anto nanga dunami prescription drugs, kwal uiteindelijk een resultaat bieden, mi addiction daarmee uiteindelijk. Dus mi nota wat ik hier bij maskos atrobe inang so ba je mi kika mi stage, so ba je mi kika school. En dan plus met kom aanzetten kon nog iets met meneer no way. Nami a prescription drug. Nami too much. Nami pa mi focus on to. Estava een bon decision? Horribly. Estava een horrible decision. Ko mi no bij papi kunang. Mi misera bij papi kunang. En toen nanga pak het probleem aan ding in wortel. En toen kom je komi ora mi ta over de streep kaba. En lo nanga comprende tame pa kiko mi ta wat zien onrustig. We zijn uiteindelijk achteraf gezien ADHD dat we een misdiagnose. Nang mira mi uiting op dat moment. Mi dat wat mucho onrustig. Was mi mente dat wat gewoon onrustig. Dus logisch kom je die ADHD trekken, logisch kom je op een focus. Dus dan doen we prescription drugs. En dan kika pasabo eigenlijk. Maar zo wordt een deel van het verhaal. Dus we doen een geheel en dan pak je probleem in zijn geheel aan. En dan in nadeel op je biata ora nang label bomino kemi ora nang nabon diagnosis op basis van te weinig informatie. Dan doen we een drug op basis die diagnosis die te weinig informatie. Terus wat jij ook alleen. Wow. Midi Kubo, contami akirato per mi no pora imaginar ku tabata assino profundo. Ta algo ku bota papia di jazz, Stacy, of ta algo ku bota tene pa bomea santo ku awe nos tio honor di conversa ku bota cante di jazz. Eu prometi com minha papai de minha addiction. Porque die turcos que passa comigo, minha addiction dat was the worst thing who ever happened to me. E addiction na pilletjes na prescription drugs na. Met dat was echt gewoon zie ze vliegen, wie ze hobby plat. Met dat was echt toon heel apart gedrag. Kan ik wel handje granje zien ik en dan kere ko turlus tin te maken ko ami en to television te papia komi en to ja con no se snap out of it. Un día conoció mucho mujer en to nos juntos nos papi en to mi mané something's not right. En toen had je een accident in die auto in Hollanda. Toen had je hoopje heftig, maar bolte 3 keer op de snelweg. Ben maar sali ongedeerd kom een paar kneuzingen. En dan met die no way, met die stop. Dus ondanks dat die externe omstandigheden kom je accidenten, met dat wat out of it, met dat wat eigenlijk haalt op visa. En toen zie je dat wat haalt maar reageer auto bij accidenten. En dan met die no way stop. Bahaya you ku 19 anos. Kuta praticamente bomesta un adolescente inang ainda bo falta un tiki formação, un tiki experiência di bo grande inang pahanya. Kung bo adil kunele being a teen mom eigenlijk. Pas op het ding teens ainda na 19. Mia stop alles weg. Maar ik dat loodje zo, wanneer ik deze punt heb, major nang, en dan bovendien met dat je ook te weten. Ja, mijn ouders nang no werk mee hieraan. Dus met andere woorden, mijn dingen zorgen zelfstandig van mij. Zo mijn mama zo you nang te grandi kaba. Sí. Dus maar bij mijn salificaas. Ibo major nang adunabo tour enseñanza ku kong ikos mesteta. Esa kita wat een boekkeuze. Dat wordt de boekkeuze eigenlijk para asali in estado. Yes. Dus boke men e momento inambo te bisa tambi tingu deal ku e consequência nan tambe. I combo deal ku nan Stacy. Meer bij kabaschool toch, maar bij universiteit, maar sinja, maar echt EU dankie naar EU comité. Mi asali fe een hele lage opleiding bij studie algobi, maar bij studie rechten helaas min KB.
door alle Sim, sim. vervolgomstandigheden. Pero ik ben echt ongemotiveerd persoon. Moest en ik zou. Dus als je niet uit me mis. En als je niet maar zet voort. Dus ik niet dat ik een cliché mam. Right. Kuta bisa maar met de 10 maanden toen maar drop out die toekos. No way. En toen laga bida bira numa lo qual que tindi bira. No way. I was not about to do that. No way. Mucho mira, mi mama lucha. Pa mi tengo bij bira college dropout. No way. Dus assim nem maar sigi lucha, pero esse tam dat in zo keerzijde. Mi stop alles weg. Mi no sinta ajuda. Mi mesco nada. Dus op adolescente. E a relação com o ding tampouco não ajuda causa. Precies. Ela se pior. Ela se pior. Dus orang wende bisabo ko bonte bal nada. Anto bota eigenlijk alleen maar ervaren ding lucha. Toen je bisabo je bent niks waard. Wat dan oké. E ne aqui tava ta europeu of Judy Corso? Judy Corso. Judy Corso. En toen, ik heb helaas niet in contact met personen maar. En toen met espera que a pessoa oké walking to e pora groei dentro do processo, because it's all forgiven, it's okay. Não só tem que etata op dat moment in zo'n mental phase, in zo'n mental health, pero don't do it, zie wat er sentibo. Si un ene te klein neer was, zie get out of it. E ne tata di buio? No. Okay. No, en in tata di miu. Alhoewel tata di miu dat een guide die shit, dan moet je chiquita met dat. So, ja. Dat ging ook niet goed hoor. Sim. Awo, Stacy, wow. Na primeiro lugar, hopi danki. A compartilhar. Usualmente me tabisa danki ora não se acaba, pero me quer show gratitude for dia hora que não acaba. Para sobre essa guita sina valuable, lo qual que você haciendo. Ora que bo asali for the relationship of course, babisa nunca mais. I understand that. Depois, a bij hospital, nós chega e danke Deus para a buurvrouw, que a decidir, que nós vai feita full e cabeça, para sobre e cabeça é feita a ficar new beginning. Exactly. Contamina onda espiritualidade a bem, aunque I see it all, para sobre que bota bolter 3 viaja, que auto, right? Anto bota da Bíblia com just a few scratches, maneira de bisa, aceita Deus. Nothing outra palavra pe. It has God all written on it, above it, beneath it, everywhere. Exactly. Contami com espiritualidade e bem e tá acidente tava tá keerpunt of tá outra mais coisas. In principe ela começar com temporada me tava tá stoned. Me tava assim, me mes assim, me mes kana via YouTube. That's not possible als mens zijnde alleen, but suppose dat kapot. Ko después o dokter bisa bom kana nunca mais. Bueno, te suppose bij busca wanneer ik kana, pero me echt zien die toen ook Dios dat wat bisa me, ondanks wat hij no problem, we pakken dat wel aan, begint te lopen. Orbo bisa me kana kon like physically. Me dat echt in een wheelchair, so a year long. En toen me dat not dat in behandeling pa me. Zeker cosito sai basa. Dat in behandeling pa me dat bij YouTube, ta busca oefeningen. En toen maar kom je te oefenen zien ik kom je mana. Dus we komen ze move piano. En toen me dat baile, eu tá hier samen fez de rolstoel baile kom eens negi. Maar do ga anoche, that's thanks to the meds me por a queda. Pero thanks to God, kom je por überhaupt een inspiratie para me bij kana. En toen kom je kana, en toen er fast forward to een parte die accidente en nang tava de bevestiging mis like. God. Paso bahai accidente depois kubo a kana. Kana, sim. Esse dava de drop. Esse dava de echt van een wake-up call van oké, Steph, maar mira, Dios te cubo. Amen. Come up. Dus, Dios te cubo, Dios te papia cubo, escucha. Escucha. Então, me tá echt keren in Dios em maneira que não que Deus tá ineens tu costa cai fichela, então ineens tu costa bom. Não. Deus tá dando bem middelen nang, mira nang, use them. Use them until use gratitude. Be grateful. Sta still. Enjoy your life until accepta ora wat de fout.
Anto, no pidi perdão so biba, e perdão que ba pidi. Dus, Onda bo família, onda bota plaats, bo família tem processo bonita aqui, para sobra for de tour e malo e assali algo assim bonita. yes. You know, onda nostra channel e família, onda nostra plaats. Na mi pobisa, mi vader ten na show. Dus ino por ajudar mi hobby, pero estava de tomar contato com mi mom. Dus a situation estava de com mi nota, tem gana de atender com ninguém. So mi estava de mi com mi world de mi cabeça. Pero mi tata estava de via mi mama estava de mandar mi kracht. Então mi rumanang, mi rumamu ondanks que estava de ter you tabata letterlijk zoals you no temas, helaas, pero mi ruman estava de support me, ondanks que eu me estressava para isso, eu que estava tendo beperking, também. Então, minha mama bem viva comida em casa. Então, bem, ondanks me estava Para sobra bo mama estava a viver em outra cidade, em outro estado, na Holanda, of de mesmo estado? Não, minha mama vive in mijn stad, pero in een andere wijk. Oké. Mijn mama zegt alles op zelf zo trabalho, então bem viva comida em casa para support me. Então, Die combo de bisa kubo estava horrible. Die horrible. Like, I was high, so iedereen moest uit mijn buurt blijven. Just give me my meds, en dan leave me alone. En dan mijn mama estava gewoon, sorry para me comer, sorry para me beber, ze me estava graatje mager. Então, eu te queria comer, usa, só me queria usar. Botava piano die pilletjes na. Pilletjes lang, zie. En dat is zo'n op je graf kom je bisa usa, maar extend kom je dat wat doen zetten, wat echt buiten proportie. Dus mijn mama dat wat meneer, no, oké, use, pero eat. So, ela support me, ela echt push me. En toen, op een gegeven moment era bem show, zie. I was on my own. Para llegar de pensa, pois o pibia ora que nós saia, nós mesmos em situação nem timbia, nós tem tendência de vir um tique egoísta. Pero para llegar de pensa que como mama também endure durante o processo é abo mes sendo mama. Então hope be me tava de like me tava de judge but too much. Like iedereen laat hun steekjes vallen. Mijn mama no tava een perfect mom. But pero nos niet no tá perfecto. Juist. En toen me tava te oordelen assim erg in die periode daarover. Toen achteraf met de manier like mi jongen maak alles mee kom je daar masi. Dus lota hope pijnlijk maar mi jongen dingo bij mi samen like. Un dia. Exactly. So, I'm sorry my mom. Sorry mama. Ik had dat nooit zo moeten zien. E com reconciliação é bem entre abo e mama. Passou, mama sua morte incondicional. Que nem mais que quanto boa assim, mama te queda mama. You know? Pero tal de tem reconciliação of ele bisabo steeds me te compreender. Sim, minha mama está aan het verwerken ainda. Pero nosso papi hoop dat we samen überhaupt niet content com você ali feito que eu zo erg doet meneer. Stef, als je zag wat je deed. Ze niet dat we samen. Dus we zeggen, ja mama, dankzij jou ben ik hier. Wow. Dankzij jou en dankzij mijn kleine man. Wow. Shirma Rouse. Tá chega tempo vida como vocal coach. Yes. Para sobre o que laga nos papi music. E acaba de fundo nos seguidonan e subscribe. No leave a room aqui conosco den queda conosco me te espera que você está inspirando mas tanto que está inspirando a mim está inspirando me de me querer abo mes não por imaginar mas quanto gevoelens quanto pensamento bota llama de mim agora que não e mais que tudo coisa Stacy gratitude agradecimento agradecimento, ja? Yes. Me te seguro que agora que não sentada no estúdio, esse mês é gevoel que botin agora que não gratitude. Você contame, Shirma Rouse te chega de movida, te vira vocal coach, mentor e nos lança. Esta vou te cubo durante die primeira canção of agora que não? Sim, esta é minha primeira canção, mas eu vejo que Shir. Ik heb een nieuw liedje. Dat meneer, laat horen. En toen escutei en die wauw. En mensen komen zijn kippenvel. Wauw.
Dan denk ik me, Stef, ga ervoor. Ga voor een carrière, want mensen moeten je horen nu. Exactly. En dus sindsdien, met om de 2 weken, en dan ook met de balkonijn en dat soort dingen. En dat adviseer me in alles. In alles. En het is echt een geweldige coach. We zitten zien dat down to earth. Te zien. Ik hield dan het talento dan die nos Isla. So she's amazing. Agora que não é um book também, Soul Kitchen. Que men met de extende, sim, go and buy it. Met de extende invitação na Shirma, agora que não para nós formar parte de conversation. Pero, alright, Shirma Rosa chega na boa promessa. Rato passei, passou tabata e de 2 canções que a encorajame para me invitar. Ela toca-me assim tanto. Você tem uma diferença grande entre Michi e toca. Klopt. You know? Pas sobre 10 coisas que te diz Michi Cuba. Você diz, oh, great. Yeah. Pero 10 coisas que te toca. Então, hora que Boa tocar para uma canção ou uma palavra or something, vibe, energy, tem inteiro o corpo para te sentir. Te sei a diferença. Então, a canção aqui, inteiro meu corpo a sentir everything. E text, e coro, e vibe. Contame de a canção aqui não, que nós seguidor não está escutando ou está escutando de fundo aqui não. Não diz vai para ir para assim aqui não. Que você sente? Que você sente? Eu senti me gritar. Eu grita, Uau. Me poxinje. Uau. Não me diz que eu quero assim aqui não. Onde vai gravar? Na Erik Ignacia. Erik Ignacia, Holanda. Right. Que dia vai começar a escrever? Dus ongeveer 1 jaar geleden. Wow. Een jaar geleden, zie. Mas sobre a peça aqui não está maneira nenhum outro que vai chegar de escrever, nem que dentro carreira jovem vai chegar de cantar. This is a special song. Thank you. Enemigo que agarra a mí, pero Señor lo proteja a mí. Oh wow. Pasó este Oh wow. We must ser invitado para um unplugged session, Stacy. Next time. Next time. Contame de canção aqui. Que você ainda sente? Que no matter what, is uno estimado. Então, ten tweede, nós tomamos decisões de gente. Pero nós estamos ora bobai, então você sente que inimigo que grijpt bo, sabe que ele proteja bo, take care de bo. Mas você está suyo botar ela choose a bo. Para botar o mundo aqui, tá inteiro wedstrijd, o tempo não chega. Exactly. Sim, tá inteiro wedstrijd, verdade. Tá inteiro wedstrijd. Então, esse inimigo também tá mira, como vai a mele, diabo, whatever, the enemy, whatever. E também tá mira que bota strong, para uma bagane wedstrijd. Deus quis abo, so bota bal para não salva, te salva, bota bal esse, so don't let go. Stay here. Stay here. Hello. Sim. Hello. Sim. Você com Dr. Aisha Licenia, em vários podcasts, me está menção de Jepa sobre esta assim spiritual leader, não para mim só, para o cliente. Esta duna é comparação maneira para duna, para sobre na momento que você guarda conceber, sperms nem nada de race kind para chegar para mim. Sim, of course. I feel you. Você nada de race para não chegar, quem te vai chegar? Yes. And it was you. Yes, like millions. Que men bota sali ganador, bota sali ganador. De transcurso de vida, coisa te passa. Anto botar entrava de boca minda. Você da maneira que botar uma medalha, ene também que teve bom para e mesmo tinha chance de bole garre back, de bole conquistar essa medalha e não. So maneira botar bisa, promete que nós chega mundo e acaba
tem competência, nossa tem competência. Tanto maneira bisa hoy botar ganha uma medalha, pero a medalha tá lá nos bisa, se botar echt uma medalha um teken eigenlijk die ga je doet voor lokaal bahasi. Botar ganha uma medalha op basis van wat je hebt gepresteerd. Dus not é materiaal te coisa, tá é prestatie te coisa. Dus você é mastro, tá? Sim. Me se bisa. Quanto tempo botinta cana e caminho espiritual aqui? Veel jongs af aan eigenlijk. Met wat de katholieken die mensen naar kort minha waarbouwt is maar me bobisa com spiritualiteit. Dat algo die afgelopen 4 jaar. Cada vez me estava laten los aan je bek. En toen ze me dat wat sa kon acceptar coisas como te sinti. Kijk, je wordt tien te gelovig, tien te religieus en both of them are fine. Pero a me ta gelovig, me te geloofde, me band com de hogere macht. Whatever. Com o poder mais alto, bota querer den e conexão com botin, e conexão divina com botin com o poder mais alto. Juist. Então, esse é algo que me fine tune elke dag meer. Gospel, essa kita caminho que bo escolhe, bota bisa, bo kerta, pa sobre a mitad da tina Naomi Silvani, junto comigo aqui no estúdio. Eta gospel, contemporary, inspirational. Yes. Onda que genre bota escolhe pa abo, Stacy? Me nota define me mes als een gospel artist. Okay. Me define me mes as a people person. Okay. Me inspira ook met binnenkort een EP naar Engels. Okay. Me helemaal embrace their womanhood. Okay. Dus het is echt een people thing. Like the power. Me echt be a power person. Zo zit echt bij zo'n genre. Ora com nossa papia de rende, de tour rende, people person, tanificar, bom, eigenlijk bo testemunho só tá hasicaba com bo porting conexão profundo com rende. Tem momento de movida que bota pensa quem bota tá, ou bota pensa unicamente lo que bo porta. Both. So, met que doen hende então que te passa bota dúvida den sucesso não nem passado também. Als ik het anders had gedaan, als ik het zo niet no. Hold up. Sim. Bo uno não pode cambiar. 2, bota pessoa que tá strong. I know I'm strong. So, hoe is dat? Strength então bij die land. Dus is het é coisa de ami, como me look back. Então me começa a dúvida, então terug. Naar de toekomst jij. Dus that's it. Yes. Stacy, láganos diz para mim conhecer algum consejo, teen mom, jovem que a descobrir que está no estado com 19 anos, maneira bom par de anos passar. Que lo pode ser assim? Let the choice be yours. Que como tu vai assim, não laga nada de for influenciar, lo qual abo que stick to your first feeling. Hope bia la me sabe assim que stick to the first primeiro gevoel que bota instinct. Sim. Então instinct no que men stick to the first voice de moga mes. So moet bisa kite. No. Sinta papi ko bom mes. Waki bom mes ta bisa bom mes. Si bosa dem boti kracht pa bo overwinnen koki. Go for it. No laga bo mama, bo tata, bo tanji, bo tio bisa no vergüenza. No. Laga bom mes kispa bom mes. Lo qual bo pensa dat kan je. You not significa it's over. You não significa bebida acaba, pero you não significa tampouco como tenho vai correndo bewijs de rest van de wereld. Kies pa abo como you, se você kies pa queda com dentro, se você kies pa eindigen, it's okay. Não laga nada, que brabo, it's okay.
Mi que tá corretamente. Mané babisa. Tá com Steph ma papia awe. Sim, seguro. Tá com Steph ma papia awe. Fantástico. Danke, Awesome. danke para receber me. Steph, Bozano, bon Stacy, mita tinebo na boa promessa. Next time we can unplugged session. Yes, december ben ik er weer. Sim, é também vir um cos. É também vir um cos. Você me te quer que é importante para nós gente não, Stacy, para não saber precis where you're coming from, para não saber precis boa história, para não saber testemunho, para não saber o valor agregado que você na mundo aqui. Para sobre o testemunho tá sina valioso. Mas danke, e piensa que não, eta estimami. Eta estimami. Você diz eta estimabo. Eta estimabo. Ambo. Master bota. Mas danke, Stacy, me dá apreciar. Thank you so much. Shona, me te agradecido imensamente para el rato que a compartir con nos tiquiarimento, quizás hasta lágrima de parte de nós, de Stacy e de Ami. Hope gratitude para por inspirar com outro episode. Hope bia ainda está acercar-me, me quer formar parte do podcast. O que é importante para o podcast aqui? É importante para por inspirar o próximo, na holandesa não bisa, o medemens. Com nos por ajuda outro para prosperar em vida, para elevar, evitar coisas de passa, para avançar outro, para elevar outro. Isso é importante. Então, me agradecido que awe dia mais abrir meu coração, abrir Stacy seu coração. Aqui nós temos yen de coração, lagami wa yen coração riba nos YouTube screen, because it's all about love. Maneira de bisa, alleen maar liefde. Que me danke para abrir o coração para receber o episódio aqui. Se botar em momento na uma Stacy tá algum ano passar, maneira é messa bisa, não tarda de buscar ajudança. Ando você aqui com liberdade e número para opvang of para ajudança. Te sincero de orato. Ajuda de bem de mês. Mas danke.